Peraí, primeiro gravar um pouquinho. Bom pessoal, eu vou mostrar para vocês o problema que tem essa mangueira aqui, ó. Essa mangueira aqui é do radiador, não é exatamente do radiador, ela é do coletor, né? A mangueira é do coletor de admissão e ela tá com rachadura. Vou mostrar aqui para vocês aonde que ela vaza água. Abra a água ali, Kevin. Cuidado que vai molhar o celular, hein? Aí, ó. Você tá observando, ó? Tá vendo como é que vaza? Então, isso aí nós vamos recuperar ela.